E aí, motor, beleza? Thank you.
Salut les gens. Ouais, ça va être un petit E aí, motor, beleza? Nossa, tá fechando. Força, cara. Força, agora foi. Agora foi. Acho que o olho ia morrer no meio da segunda. Tamo junto, hein? Nossa, tá fechando. Nossa, tá fechando. Este coração não foi tão rápido. Thank you.
aí, por favor, motorista. Deixa eu ver se thank you.
Só tá fechando.